A vida me ensinou muitas coisas e uma delas foi: continue fazendo, continue tentando. E quando alguém apontar o dedo em sua cara e dizer: melhor você parar com isso, não vai dar certo, não vai dar em nada, continue fazendo, continue tentando, meu amigo. Sempre vai ter um babaca dizendo o contrário. A minha maior motivação foi ouvir diversas vezes que eu não tinha capacidade. A minha motivação foi exatamente ouvir essas pessoas que falaram que não ia dar certo, não ia dar em nada. E não deu mesmo. Para eles.